O que pode ser melhor do que uma grande fragrância? Duas grandes fragrâncias. E é isso que eu trarei hoje para vocês aqui no Minuto Perfumado. Logo após a vinheta. Aguardem. Olá, eu sou o André e esse é o Minuto Perfumado, nosso espaço de perfumaria aqui no YouTube. Me sigam também lá no Instagram, @andremarcos8747. E também, se você ainda não é inscrito aqui no canal, por favor, dê essa força e deixe seu like após o vídeo. Muito obrigado. E hoje eu trago para vocês uma resenha dupla com dois perfumes da Adele. O primeiro, Tom Ford Noir Extreme, o frasco tradicional. Mudou um pouquinho, né, porque agora o rótulo, né? O rótulo, essa imagem aqui da frente é em prata, mas a fragrância continua na mesma qualidade de sempre. Muito obrigado, Lídia. Minha coleção aqui só está crescendo. Esse aqui é o Tom Ford Noir Extreme, um amadeirado oriental, delicioso, uma saída bem refrescante, ao mesmo tempo condimentada, que tem, deixa eu borrifar aqui para sentir, um pouquinho na pele também, porque eu não sou obrigado a nada. Tangerina, neroli, açafrão, noz moscada, cardamomo, lentisco, rosa, jasmim, flor de laranjeira, cufe. Notas amadeiradas, âmbar, sândalo e baunilha. Perfume extremamente elegante. Não é que seja difícil de usar, mas ele requer oportunidades de uso mais bacanas, como uma boa festa, um bom traje black tie, é o que combina com esse perfume. Mas claro, o perfume é seu, você vai usar na ocasião que quiser. É só uma dica. Aliás, não existem regras na perfumaria. A regra é você usar o perfume da melhor maneira possível e como você se sentir feliz de usar o perfume. Não vai por essas ideias de que o perfume é masculino e você é mulher não pode usar, o perfume é feminino e você é homem não pode usar. Quem compra não é você? Quem gasta dinheiro não é você? Então para que se preocupar com essas coisas? Para que se preocupar com a opinião dos outros? Quem não quiser ficar perto, que se afaste, não é verdade? O que importa é vocês usarem um grande perfume como esse aqui. Perfume muito elegante, muito gostoso de se usar. Ele traz um conforto na pele. É um luxo, um toque de luxo para cada um de vocês. É um perfume que tem aí uma projeção boa, na casa de 40 minutos, uma hora, passando um pouquinho inclusive, mas não deixa aquele rastro enorme. É uma projeção mais intimista. Ficando aí na casa de 8 a 10 horas de fixação, mais perceptível, e passando das 10 horas até o dia seguinte, você vai lá, danadinho, tá lá na tua pele, ainda cheirando bem gostoso. Então, esse aqui é o Tom Ford Noir Extreme, da Adele. E o próximo perfume que eu trago para vocês é nada mais, nada menos do que um inspirado no Interlude Men de Amouage. Perfume é muito conhecido e bem desafiador. É um perfume que não é tão fácil de usar. Porque é ruim? Não, muito pelo contrário. É um perfume delicioso. Vou tirar aqui a tampa e borrifar. Ele é um perfume que muita gente brinca por ter uma saída de orégano que lembra pizza. Nada a ver. Tem também notas de pimenta, incenso, ládano, âmbar. Notas de couro, patchouli, oud e sândalo. E tem uma nota chamada opoponax, que é uma espécie de mirra, só que doce, balsâmica. E o oud desse perfume, ele é muito esfumaçado. Talvez por isso ele cause alguma estranheza em algumas pessoas. Não em todas. É um perfume elegante, realmente desafiador. Não é um perfume para você usar aí ali na esquina. Pede aí uma roupa mais bacana. Mas é aquilo que eu sempre digo. Quem faz a ocasião é você. A ocasião de uso, quem faz, é o seu bom senso. Nós aqui damos apenas sugestões de uso, opiniões. Não existem normas rígidas na perfumaria. É um perfume para homens, inclusive no próprio nome, Interlude Men,
Mas, se você é mulher, tem personalidade e quer usar, use, querida, não tem problema nenhum. E eu esqueci de mencionar, performance. O Interlude Man, de Amouage, tem uma projeção muito boa. Passo ali de uma hora e meia na minha pele, e é aquela projeção que captura as pessoas em volta. Fixação, esquece, vai até o dia seguinte, você sentindo ali na sua pele nitidamente. As primeiras 10 horas bem perceptíveis e depois ele continua presente ali. Às vezes você toma até banho e ele não sai. É um perfume bem forte, bem presente, bem marcante. E essa foi a nossa resenha dupla de hoje, dois perfumes aí da marca Adele, uma marca que eu gosto muito, de contratipos de perfumes design e perfumes de nicho. Traz muita qualidade com excelente custo-benefício. Obrigado por assistirem o vídeo até aqui. Até o próximo. Continue se cuidando, por favor. Tchau, tchau.